Olá, queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo, galera. E nesse vídeo aqui, olha o que eu vou mostrar para vocês, galera. O Amazon Fire TV Stick, galera. Para que vocês não caem em golpe, né? Vou mostrar para vocês aqui que eu também instalo os aplicativos, não os mesmos, né? Porque os deles são as porcaria, mas o Fire TV é um equipamento original da Amazon, certo? Fabricado pela empresa Amazon, só que se vende em diversos lugares, tanto no shopping, em lojas americanas aí da sua região, entendeu? E esses aparelhos são feitos para transformar sua televisão em Smart TV. Você instala o YouTube, Netflix, Disney Plus e por aí vai. E também você pode instalar aplicativos de terceiro, né? Por que, Leandro, você está dizendo isso? Porque estão inventando uma história, entendeu? Criando aplicativos semelhante com o nome da Fire, certo? Da Fire da Amazon, certo? Da Fire TV. E dizendo que esses aparelhos são vitalícios, isso é mentira, certo? Cuidado nesse golpe, certo? Porque você pode achar assim: ah, Leandro, mas eu não consigo instalar nenhum aplicativo de terceiros que não esteja na loja da Amazon no meu Fire TV. Mas isso tem como fazer sim, certo? Bem fácil, até a própria Amazon deixa liberado para você um aplicativo chamado Send File to TV. Certo? Você baixa tanto para ele como para o seu celular e daí você envia os programas para o seu Amazon TV. Vou aqui mostrar para vocês aqui, galera. Vou mudar a tela. Bom, aqui é o nosso Amazon, tá? O Amazon TV, como vocês estão vendo aí, já tá os aplicativos aqui, ó. Olha. Tem o Amazon Prime, o Star, o Pluto TV. Olha aí, ó. E as coisas que tem no Amazon Fire TV, né? Aqui são os aplicativos dele, que tem aqui, né, disponível, certo? Oi Play e tal, tudo isso aí é da linha Amazon, né? Entendeu? E aqui eu deixo sempre na minha tela principal, eu deixo os aplicativos que eu vou mais usar, entendeu? Que é esses três aqui, certo? Aqui o Prime Video, o Star Mais, que também tem assinatura, Pluto TV que é de graça, né? E aqui tem mais aplicativo, né? Os aplicativos que a gente tem é Netflix, padrão, Amazon Music, YouTube, Apple Store, que é da própria Amazon. Internet para você navegar também, certo? E é bom para você também usar o xCloud, funciona muito bem. Twitter, não sei para que serve. Esse aqui é um joguinho, certo? Aqui o ES File Explorer, né? Para utilizar aqui para fazer alguns mods. E aqui o Send File to TV, esse programa que eu utilizo para colocar outro aplicativo. Aqui tem a Claro TV Mais, Globoplay, né? Disney Discovery Plus, que também tem assinatura, certo? Só não tem assinatura desse daqui, que é o Paramount Plus. Mas eu tenho um da Disney, tenho dessa daqui da Discovery, que é por causa dos. Como é o nome daqueles? Que eu assisto muito, Pesca Mortal, gosto pra caramba, entendeu? E vamos lá, galera. O intuito de mostrar pra vocês é esses apps aqui, ó. Tá? Pra vocês verem. Eu instalei agora, não configurei ainda as datas, os negócios dele, tá? Nem nada, tá configurado como fosse uma beta, certo? E vou mostrar pra vocês aqui. Primeiramente a gente vai entrar nesse aqui. Eu vou clicar nele agora. Ó, ele já vai aparecer aí a propaganda, super rápida. Você sabe que eu não posso mostrar a tela, certo? Mas já vai aí entrar, ó. Em período de teste, 3 dias que eles dão, né? Depois disso é pago. E já mostra aí o sistema funcionando, como vocês estão vendo aí, ó. E aí, Ó. Rodrigo, parou? Tá vendo? Ó. Funcionando normal, como vocês estão vendo. Certo? Então aqui tá a logo que você já conhece. Não, Ó. eu queria chamar a atenção para Tá vendo? TV permitir Câmara. a necessidade, né, de uma seleção de uma equipe de formação, quem sabe Então tá aqui os tirando. catálogos também, todas as coisas que vocês já sabem, ó. Certo? Isso aqui foi o que instalei, galera. Não comprei ele assim não, tá? Ele já vem com ele já vem com os programas padrão, geralmente YouTube Prime Video, Globoplay, Netflix. E o outro aqui também, que eu ainda não coloquei também meu usuário e senha nele, né? Atualizei ele hoje, pediu para uma nova versão. Aí tá inicializando. Ó, minha expiração foi no dia 23/10/2023, mas ele dá 10 minutos, né? Entendeu? Ó, nem deu 10 minutos. Aqui ele já pediu para eu colocar o código de recarga, certo? E adquira a recarga. Para você ver que realmente já passou os 10 minutos, né, dele. Aqui tem certeza que ele já saiu, você clica em sim.
E aqui o MFC, ó. Como vocês estão vendo, vai carregar aí normal e vai abrir normal. Os catálogos tudo certinho. Se quiser clicar em alguma coisa aqui aleatória, você clica, vai aparecer o trailer, como você já conhece, as coisas que tem. Ó, apareceu o trailer lá. Então daqui você já utiliza as coisas aí normal, certo? Sem nenhum problema. Resumo da história, galera. Isso aqui é um aparelho original da Amazon, que você pode instalar qualquer outro aplicativo também, que ele tem um sistema operacional Android, certo? Tá aqui todos os catálogos. E aí eu pergunto a vocês, dá para instalar ou não dá? Dá para funcionar. Vocês viram que deu? Deu, não foi? Só falta eu colocar o usuário e senha, porque eu mexi nele hoje. Eu fiz um vídeo para vocês explicando para que vocês não caíssem em golpe, né? E também mostrando para vocês, para que não caia nesse tipo de falácia dessas pessoas mentirosas, entendeu? Que tá aí querendo prejudicar vocês. E mostrando que esse Amazon Fire Stick, que é da Amazon, ele instala sim aplicativo de terceiros, certo? Que ele, a gente fala aplicativos que não estão na loja, instala sim e funciona normal, entendeu? Então é um aparelho super rápido. Se vocês um dia tiver, vocês vão gostar pra caramba. É um aparelho super rápido. Em relação a comprar uma box Android dessas que tem no Mercado Livre por aí, eu prefiro comprar um Amazon Fire TV, que é muito rápido, muito bom, certo? Recomendo vocês terem aí. Não estou ganhando nada com isso. Eu tenho dois desses, sei que é muito bom. Tem uma interface muito boa. Todos os aplicativos recentes, como Netflix, tudinho funciona nele sem nenhum problema, sem gasto. Funciona em 4K nessa televisão aqui, em 60 FPS, sem nenhum problema, 60 Hz. Entendeu? Tem Alexa, né? Sempre fala aqui. Tente dizer, Alexa, procure filmes e aventuras. Alexa, selecione este. Entendeu? Então, assim, funciona normalmente também. Exemplo também, ligar ar-condicionado, fazer isso, fazer aquilo. Se ela tiver compatibilidade, esse aplicativo vai fazer a mesma coisa, esse próprio aparelhinho. Entendeu? Toque uma música pra mim, reproduza a música tal, abrir o YouTube Music, entendeu? E quando você quiser usar os seus aplicativos aí de alternativo, também funciona. Mesma coisa, como vocês viram ali, funcionou. Entendeu? A gente não mostra imagem por questão de direitos autorais, entendeu? Mas funciona. Entendeu? Mostrando para vocês que na prática funciona. Entendeu? Tudo que eles dizem aí, não, somos os pessoal que colocamos, já vem nele e papapá. Não, não vem nele. São pessoas que instalam igual a mim aqui, ó. Mesma coisa que eu fiz, eles fizeram. Certo? A diferença é que esses daqui são aplicativos verdadeiros, aplicativos que vale a pena vocês investir, certo? E aplicativos que eu sempre uso todo ano. Pago todo ano eles, tá? Esses aplicativos que eu pago por ano, anual. Tanto o UniPro, como o RedLive, como o MFC. Todos os três eu utilizo toda a renovação, que vai renovar em dezembro, se o MFC e o RedLive. Vou simplesmente chegar e fazer a renovação. E eu vou ficar aqui com o quê? Como se eu tivesse com três aparelhos de marca diferente. Como? Vou estar aqui com a UniTV Pro da StarHome, a RedLive da linha TVE e o MyFamily Cinema, que é o aplicativo aí de conteúdo de terceirizado, como vocês já sabem aí, né? Então não posso, não prefiro, não posso dizer o nome, entendeu? Fora você pode botar o que você quiser, Star Mais, Pluto TV. Ah, Leandro, não sobrecarrega a memória não, não, galera. Pode instalar muito aplicativo aí, tá? Você só não pode estar colocando coisas pesadas, aplicativos de 50 GB. Esses aplicativos aqui não consomem muita, muita coisa não, nem consomem memória, nada, nada. Dá para utilizar tranquilo, entendeu? Funciona normal. Entendeu? E provando para vocês que funciona, tá vendo? E eu mostrei para vocês o aplicativo. Esse aplicativo que você pode instalar do seu celular para ele, você usa aquele. Tem gente que usa outros métodos, mas eu acho esse mais rápido para mim, porque eu faço um download pro meu próprio celular, da versão que eu quero, e depois jogo para ele e depois instalo. Entendeu? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.